Gente, Brasil, minha plateia mais gostosa. Tudo bem, gente? Olha só, começando mais um Sensacional. Estava com saudade de vocês, viu? Hoje nós vamos desvendar aquele sonho. Você sonha muito aí na sua cama? Sonha? Porque hoje, gente, olha só, a gente vai desvendar esse mistério, né? Porque a gente adora sonhar. Às vezes a gente tem uns pesadelos também, a gente prefere mais sonhar, né? Daqui a pouquinho a gente vai contar, né? Revelar o que esses sonhos, né, têm a dizer pra nós. Mas antes, gente, eu vou conversar agora com uma veterana das telinhas. Ela é demais, ela é contagiante, ela é um talento. Sabe com quem que eu vou conversar que vai estar aqui no meu palco, gente? Mama Bruschetta, vem pra cá! Maravilhosa! Gente, olha que mulher é essa! Tudo bem, querida? Que linda! Seja muito bem-vinda, por favor. Sente-se aqui, Mama. Mama, você tá a cara da riqueza, né? Não, olha, quem tá a cara da riqueza não sou eu aqui. Tá, é você. Sim, maravilhosa. Você é uma mulher maravilhosa. E eu tive um insight agora na hora que eu entrei. Tá ouvindo, né? Tô, sim. É, um insight na hora que eu entrei que me deu uma saudade de Hebe Camargo. Ai, que saudade, porque, né? Porque tudo me lembra Hebe Camargo. Muito lembra, né? Tem muita uma mulher referência. Linda, um cenário maravilhoso. E um papo gostoso que a gente vai ter. Vamos ter. Por favor, senta aqui. Senta aqui comigo, porque a gente tem muita coisa pra conversar. A sua história. A gente até conversou uma vez, né, Mama? Mas foi tão distante. Agora tava pois sendo mais gostoso. Nós estávamos na epidemia, né? Sim, na época da pandemia, você na sua casa, eu na minha casa. Aí, não é? É tão mais gostoso muito falar assim. Muito mais aperto, gostoso, né? Que a gente vê o olho da pessoa, a gente vê o calor da plateia. É, linda. E olha, a gente vê a Ju bonita aqui. A Ju bonita animando, né, a nossa plateia linda. Ô, Mama, eu queria começar a perguntar pra você, de onde surgiu Mama Bruschetta, assim, né? Bom, todo mundo sabe que eu, antes de ser a Mama Bruschetta, eu era Condessa Giovanna Civetta, do Silvio Santo. Uhum, entendeu? Sim. Eu criei essa Condessa pra fazer um teste pra Gazeta. Daí eu passei a apresentar o programa TV Mix na primeira hora, eu, Astrid Fontenelle, Serginho Groisman e um monte de gente que passava o dia inteiro. E um dia o Silvio me chamou, através de Hebe Camargo. A Hebe falou assim, vem fazer o meu programa, e eu fui. E nesse dia eu estava tão inspirada que ela gostou muito e me chamou para o próximo programa. Ai, que legal. E o próximo programa era uma brincadeira com show de calouros, que acontecia no Silvio Santos. E nesse dia, o Silvio Santos estava assistindo. Aí ele falou para a produção dele, olha, tinha morrido a Aracide Almeida. Uhum. E ninguém estava no... sempre passava uma pessoa diferente no lugar dela. Ele falou, chama aquela italiana lá, que eu participar do programa domingo, que eu quero ver como é que ela vai se sair no meu programa. Olha só. Eu fui, ele gostou e fiquei 3 anos e pouco lá com ele. Esses shows de calor, assim, era tudo combinado? Nada. Não? Nada era combinado, nada, nada. Não? Eu falo sempre, porque pelo menos comigo não era. Não é. A gente, ele chegava lá, uhum, ele cumprimentava a gente antes da gente entrar, a gente fazia uma filinha atrás da coxia, ele cumprimentava a gente e no dia que eu cheguei, ele falou assim, você dá a nota que você quiser. Ah, ele falou isso. Ele falava. Uhum. Então você julgue pela sua cabeça. E assim foi. Foi assim. 4 anos. Porque tinha uns, às vezes dava umas coisas erradas, assim, dos shows de calor. Não tinha, assim, às tinha, vezes, os shows, assim, meio... Tinha. Eu, por exemplo, fui uma das poucas pessoas que, uhum, consegui parar a gravação. Porque o Silvio sempre foi assim. Ele começa o programa e ele vai até o fim sem parar. Vai, aconteça que o que acontecer. E um dia... Eu fui de uma indelicadeza com um dos candidatos, que ele falou, para. Não faz isso, não. Sério? O que você fez? Eu falei que o cara estava mal vestido. Ah, ele falou que ele estava mal vestido. Ele precisava tomar um banho, Deus, de loja. Ah. E a pessoa era muito humilde. Sabe como era aquela coisa? Ai, e eu passava por uma ricaça, condessa, uma pessoa, sim, nobre. Ficou muito feio. Eu agradeci a Deus que ele parou e morri de vergonha mesmo. Juro, a hora que ele te falou, aí, nossa senhora. Aí você... Mas foi assim, uma coisinha assim. Falei, volta de novo, fala dele. Aí eu falei dele, falei tudo, porque ele era muito simpático. Ai, meu Deus. E o menino ficou feliz.
Aí acabou o programa, eu fui correndo atrás do moleque, que era um rapazinho, né? Devia ter o quê? Uns 17, 18, 18 anos, acho que tem. Eu pedi perdão pra ele, falei, desculpa, eu fui fazer uma graça e acabei... Ai, que bom que você reconheceu, né? Isso é uma virtude. Não, mas eu não sou assim, eu não sou de falar assim. Esse tipo de coisa, né? É que às vezes, sei lá, jurados, às vezes, quer falar algumas coisas pra chamar atenção, aquela coisa toda, e meio que vai no embalo e acaba acontecendo foi. Isso. Bom, enfim, acabei minha fase de Silvio Santos do jurado, e aí eu saí do Silvio Santos e fui fazer teatro. Porque antes de você fazer teatro, você estudava contabilidade, não era? É, eu fui contadora. Contadora, fazia lá conta... Nunca utilizei a profissão para nada. Para nada. Eu trabalhei em contabilidade, mas como auxiliar de contabilidade, horrorosa. Né? Não é que eu não sei fazer conta, mas eu não é meu estilo. Um dia, que eu estava nesta escola chamado Grupo Santos Dumont, lá do Grupo Santos, da Escola Técnica de Contabilidade Santos Dumont, no Belenzinho, e o diretor dessa escola, o Sérgio Luiz Bambassi, maravilhoso, que já está lá em cima, ele falou, escuta, você não quer participar do nosso grupo de teatro aqui? Porque você vai conseguir se desenvolver melhor, você vai conseguir falar em público. Você é não tímida. Ai, meu Deus. Eu era meio recolhida. Gostava de tudo. Eu falei, eu fui. Menina, eu peguei um gosto por aquilo, até que o dia eu comecei a ganhar prêmio. Prêmio de coadjuvante, prêmio, eu tive o melhor prêmio de São Paulo em teatro amador, que foi o prêmio governador do estado de São Paulo, que foi me dado por conjunto de trabalho, pelo conjunto da obra. E aí foi indo, fui fazendo outras coisas, viajei o mundo antes de Pedro Antunes. Nossa, você viajou por quantos países? Eu viajei durante sete anos com Antunes Filho. Depois de um ano e pouco, dois anos, eu me tornei assistente de direção do Antunes. Antunes Filho, para quem não conhece, que eu duvido que ninguém conheça, ele foi considerado um dos 6 maiores diretores de teatro do mundo. É. Uma pessoa capacitadíssima e tal, que me ensinou tudo. Este Sérgio Luiz Bambassi, do grupo lá do Santos Dumont, como o pessoal e o Antunes Filho, foram quem me ensinaram a ser artista. O que você mais assim, aprendeu, assim, que você fala, nossa, isso eu uso na minha vida? Eu aprendi três coisas na minha vida com eles. Quais? Primeira, disciplina. Segunda, disciplina. Terceira, disciplina. Porque eles me deram o conceito de ser disciplinado. Porque se a gente que trabalha, em qualquer coisa que seja, se você não tiver disciplina de organizar-se mentalmente, de você procurar ir cada vez mais acrescentando coisas legais da tua profissão, você não é nada. É verdade. Então, eu aprendi com grandes pessoas a fazer televisão também. Aprendi com o seu Silvio Santos, seu Senora Bravanel, que me ensinou muito a respeito da disciplina na televisão, que é diferente da disciplina no teatro. Outra pessoa que me ensinou também muito, e me ensina até hoje, Kátia Fonseca. Ai, Kátia, a gente vai falar dela. Fiquei 15 anos com Kátia Fonseca. Quando eu errava, ela falava, ops, ouve em caminho. Peraí, faz aqui, assim. Faz isso, assim, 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 assado. Porque, assim, no começo, eu me lembro, assim, que saiu umas notícias, já que você tocou o nome da Kátia, que parece que não se dava muito bem. Não, assim. A gente não é que não se dava. Eu, quando comecei... Não se tolerava. Vamos voltar lá o que eu não tinha contado ainda. Eu era Condessa Giovanna, fui chamada para fazer o Mulheres. Que era um quadro A Márcia Goldsmith ia sair do programa e ia ficar só o Leão Lobo. Então, eles me chamaram para ficar junto com o Leão Lobo. Sim. Só que o Leão Lobo também foi lá para a Bandeirantes. A Bandeirantes na época. E aí eu fiquei um mês esperando quem entrava no lugar. Bom, chegou Clodovil Hernandes. Clodovil chegou... E ele virou-se para nós e falou assim, eu não quero que você fique como a Condessa Giovanna. Acha uma personagem antiga. Eu queria mesmo é causar. Eu queria uma mulher má comigo. Uma verdadeira mafiosa. Uhum. Falei, qual é a figura mais potente e mais
forte na cultura italiana? A mama é que manda em tudo. A mama manda no marido, manda no cunhado, manda na vida, manda nos filhos. Ela manda é no tudo. País. Uhum. Mas eu não posso me chamar Mama Giovanna, porque vai me remeter ontem. Uhum. E eu lembrei que naquela época tinha sido extraditado do Brasil um mafioso de verdade chamado Tommaso Buschetta. O Buschetta foi extraditado. Mas eu também não posso botar o nome dele. Né? Mas eu queria que fosse alguma coisa que me lembrei. A brusqueta, aquela torradinha. Tomatinho, tem queijo. É uma comida italiana muito... muito gostosa, apreciada, né? E gostosa, né? Então ficou Mama Bruschetta. Os artistas começaram a sair, não vim no programa por minha causa. De tão afiada que você ficou ali. Teve uma vez até que eu sorri durante uma... me chamaram na diretoria, a senhora não pode rir. A senhora é má. Má. A câmera mostrou você, tipo, sorrindo de alguma coisa? Não, eu sorrindo, falando de alguma coisa. Imagina, quase que eu fui despedida. Jura? Foi. Porque você sorriu? Até que um dia, eu falei mal de uma igreja. Eita, aí é mexer com religião. E fui processada. Mamma mia. E eu fui direta no assunto. Por isso que depois dessa notícia que eu dei, que eu fui processada, eu nunca mais falo nada que eu não dou a fonte de onde eu tirei e nem sabendo, ficar sabendo do outro lado. Se você vier falar mal, olha, fala da Daniela, que a Daniela é isso, que a Daniela é aquilo, eu agora falaria assim, tá, tudo bem, eu aceito. Daniela, é verdade isso assim, aconteceu mesmo? Uh-huh. Aí você me dizia se era ou não. Uh-huh. Aí eu tinha os dois lados da coisa, aí eu podia ter, né? Porque na vida a gente sabe que tem o lado... de quem fala, tem que ouvir os dois lados, né? E normalmente a terceira é que é a verdade. É verdade. É verdade. Bom, e aí eu mudei, e aí ninguém mais queria vir. Um dia, Clodovil brigou com a direção do programa e foi mandado embora. Uau. Junto com a Cristina Rocha. Aham. E quem vinha... Kátia. Kátia Fonseca. A Kátia dizia o seguinte, olha, eu aceito este programa, fazer esse programa, desde que a mama não fique no programa. Ah, então porque ela já quis cortar... é muito maldosa, ela fica tirando os outros do armário. E eu não quero ter o meu nome associado a esse tipo de figura. Aí a direção falou, olha, peraí, então faz o seguinte, você espera... um pouquinho, a gente vai mudar a mama. E o primeiro mês foi assim, aquele... Eu tentando retirar aquela imagem, que é a que eu não gostava. Uh-huh. Que eu de verdade sou essa daqui, como fui na volta do Papa. Uh-huh. E a Kátia também veio. E eu com a Kátia só brigamos uma vez. Durante dois dias. Por que vocês brigaram? Porque é o seguinte, nós que trabalhamos em televisão, a gente tem uma coisa chamada ponto. Sim. Que é quando o diretor dá, olha, vai para o comercial. Faz isso, faz aquilo. E eu um dia estava contando as minhas novelas no programa, que era um quadro que dava muita audiência. Eu falando das novelas. Eu pegava o resumo que as emissoras mandavam, que ia acontecer de noite, e de tarde eu falava, inventava como ia ser. Eu fingia, eu encenava e tal, e fazia muito sucesso. E eu estava contando isso, e era um dia de sexta-feira, me lembro, porque sexta-feira tinha os meninos que dançavam axé, né? Que os Filhos do Sol. E um dia a Kátia falou assim, senta todo mundo aqui, vamos ouvir a novela com a mama. E eu estava conversando com esse povo todo, e uma hora a Kátia fez uma pergunta, ou fez uma introdução de alguma coisa, e a diretora, nessa época, falou assim, fala para a Kátia calar a boca, que é tua hora. Ah. E eu falei... Sabe quando você ouve e fala? Ai, meu Deus do céu. A Kátia olhou pra mim, engoliu seco. Falei, bom, gente, daqui a pouco a gente volta. Eu vou lá fazer um comercial e já volto. Ela não voltou. Quando acabou, ela falou... Era ao vivo isso? Ao vivo, sempre foi ao vivo, né? Eu gosto de fazer TV ao vivo. E aí, mama? Aí, quando ela voltou, ela falou assim... Ora, onde foi esse negócio? Que é isso? Você me desautoriza no ar? Você me desacredita no ar? E ainda me ofende?
não, não pode ser, tô louca com você, que não sei o que. Eu falei, o que que eu fiz? Eu não entendi. Você mandou eu calar a boca? Ai, meu Deus. Eu falei, ai, Kátia, mas é você que apresenta o programa, não sou eu. Então, mas você me mandou calar a boca. Eu falei, ai, perdão, perdão. Eu chorei, eu pedi perdão, telefonei para ela de noite, no dia seguinte estava tudo bem. Ela falou, você tem que aprender a filtrar. Não é porque estão falando aqui que você não pode falar de outro jeito. Entendeu? E ainda mais eu falei na frente de todo o grupo de dança. E isso foi... Você falou duas vezes que você brigou com ela. Essa foi uma vez? Não, essa foi uma vez só. Só uma só vez. Só briguei só essa vez. Só nunca essa mais. Vez. Em 15 anos... Por dois dias aconteceu isso. Ah, tá, entendi. Foi em dois dias. Porque eu briguei com ela na sexta. No sábado pedi perdão. Na segunda já estava tudo bem. Ai, que bom, né? Porque ela entendeu. E vocês têm uma parceria muito boa, né? Olha, eu e a Kátia, a gente é meio... Engraçada. Nós temos uma diferença de idade de 20 anos. A Kátia é 20 anos mais nova que eu. E a gente tem as mesmas tosquice de infância, de juventude. Eu tenho as minhas e ela tem as delas iguaizinhas. A gente ficou tão unida espiritualmente uma com a outra que ela, a gente conseguia conversar sem abrir a boca. Sem só de olhar, só. Aqui, a gente estava aqui, né? Por exemplo. Aí, a Kátia fazia uma coisa assim com o olho... Eu já sabia que estava acontecendo alguma coisa aqui. Aí eu disfarçava, via. Não sei o que, aí eu respondia por ela. Sabe aquelas coisas? Sim. A gente conversava assim no ar. E ela não ficou chateada quando você saiu da Gazeta e foi para o SBT? Como que foi essa história? Quando foi assim, o Silvio, um dia, eu estava sentadinha na minha casa. Toca o telefone. Oi, quem é? A Zilda. Qual Zilda? Porque eu não conhecia nenhuma Zilda. A Zilda, secretária do Silvio Santos. Ah, sim, tá. Não, o Silvio quer que você venha aqui para falar com ele amanhã. Eu falei, imagina. Você achou que era trote? Achei que o Silvio nem me conhece direito. Aí liguei para a produção do programa e falei assim, ô Soninha, que era a Sonia Mello que fazia. Soninha, me ligou uma tal de Zilda aqui, falando que é a secretária do Silvio. Eu falei, fui eu que dei o telefone teu pra ela. Ai, olha só. E o Silvio quer falar comigo? Quer amanhã, tal hora. Lá fui eu. Avisei na Gazeta. Aí ele me chamou e falou assim, olha, eu tenho um programa que eu quero fazer chamado Fofocando. Um programa de fofocas que eu quero que você faça pra gente... entrar no horário de Fabiola, que é aquele da Record. A hora da Venenosa? É a Hora da Venenosa. E também vai ter um dos apresentadores vai ser encapuçado. Ele vai ser o Homem do Saco. Ah, o Homem do Saco. Aí ele me mostrou, fazia assim, você pode? Eu falei, pode. Aí eu falei, eu vou ouvir o que ele quer. E ele falou assim, você não precisa sair da Gazeta. Você pode ficar lá, ganhando lá, e pode vir aqui, ganhando aqui. O inconveniente que acontecia naquela hora é que os dois programas eram no mesmo horário. Ai, meu Deus. E você não falou para ele que era o mesmo horário? Não, eu falei. Ai, não sei, eu vou ver lá na Gazeta o que, que eu posso fazer. Vou avisar a Gazeta. Sim, sim. Porque eu falei assim, bom, eu ouvi ele. Falei, não vou lhe dar resposta agora, seu Silvio, porque eu vou ver na Gazeta como ele se comporta. Porque eu podia mudar de horário de programa na Gazeta. Eu podia pro da manhã. Sim. Entendeu? Aí eu fazia o da manhã E você era contratada da Gazeta. Eu era contratada da Gazeta. Sim. Aí eu fui. Quando eu cheguei, que souberam que eu tinha ido lá ouvir o Silvio Santos, o responsável lá da direção, da diretoria, achou que eu fiz uma coisa inquestionável, uma coisa que foi uma traição. Porque 15 anos lá na casa e eu não disse não pro Silvio. Falei, eu não disse não, mas também não disse sim. Sim. Eu vim trazer uma proposta. Uhum. Não, não adianta mais, você está despedido.
Aí você foi despedida. É, aí o Silvio, eu liguei pro Silvio e falei assim, Silvio, olha, eu tô ligando para dizer que eu vou ficar com o senhor. Você ficou muito se consolidou muito com essa coisa da fofoca. Vamos fazer uma brincadeira? Vamos. A gente vai fazer fofoca. Se eu souber. Vamos colocar a primeira manchete aqui, aí você vai comentar essa fofoca aqui. Vamos colocar a primeira? O que motivou o fim da dupla Simone e Simaria? O que você acha? Eu acho conta que a fofoca foi... aí para nós. Tem duas vertentes. Tem uma vertente que diz, diz que começou tudo com a separação de uma delas com o Espanhola. Tá, da Simaria. O marido da Simaria, que estava interessado em dividir uma mansão, que não sei o quê, queria pegar a mansão para ele e tal. E aí diz uma... Não sou eu que estou dizendo. Dizem. Dizem que é, línguas... que foi um... uma distração que elas criaram com a briga entre as duas para esse assunto legal da separação, de separação não só dos corpos, mas com uma herança de pegar o apartamento que era não sei de quem, que não sei quem, que é um apartamento divisão bastante de bem, valioso. Você fala. É, de bem. Que era para distrair isso. Outra coisa, dizem que foi por ciúme. Não sou eu que estou falando. Ciúme de uma irmã para outra. Uhum. Que diz que uma, eu faço tudo, eu que comando, eu que faço, eu que aconteço, eu que deixo de acontecer. Uhum. E que ela sempre era a vilã, era sempre a vilã, sempre a vilã. Eu acho esquisito, eu não tenho, assim, particularmente, eu não tenho nenhuma opinião formada, porque eu não... Como eu não sou aquela que fura a notícia, que vai atrás e tal, uhum, que nem o Léo Dias vai, que, Léo, nem, que nem a Fábia vai e tal, eu não tenho essa coisa de saber as intimidades de tudo. Mas eu fico pensando, qual delas poderia ser a verdadeira? Porque a Simone estava cantando outro dia, né? Uhum, sim. E a Simaria foi lá no show dela. Você acha que elas voltam? Eu torço para elas voltarem, porque eu gosto das duas juntas. Eu adoro. Mas as duas têm capacidade para cada uma se tornar independente e com o mesmo sucesso. Mas eu torço muito para que elas sejam felizes do jeito que der para ser feliz. Ser separada junto, o importante é manter e sem briga, sem briga. Né? Manter essa coisa da união, da de irmãs. Família é tudo, né, mama? Família sempre é tudo. É. Vamos para a próxima notícia aqui, ó. Jade Picon fala das críticas por atuar em novela. Não vai impedir que viva o meu sonho. Eu tenho um rancinho com a Jade Picon. Jura? Tenho. Acho que ela é um pouco soberba. Eu acho ela um pouco soberba. O quê, por exemplo? Me dá um exemplo de alguma coisa que você achou que ela falou, que não foi aquela legal. Aquela coisa de você comigo no paredão. Lembra? Ela é sempre foi muito assim. Ela, É muito meninona, né? A pessoa pode ser rica financeiramente. Sim, sim. E pode ser normal, humilde, conversar com qualquer... Você é assim. Uhum. Né? Agora, você se impor, querer se impor, que você é mais bonita. Porque ela criou um ranço em cima dela, não só meu. Uma rejeição, você fala? Uma rejeição que ela tem do público. Tanto é que quando ela foi entrar na novela agora, o elenco até aceitou, porque ela está fazendo ela mesma, né? Uhum. Mas o público não engole. Eu acho que a concorrente, a nossa emissora concorrente... A Plim Plim. Exagerou um pouco nas chamadas da novela que estreou há pouco tempo. Porque metade do tempo das chamadas era com a Jade Picon, que faz um papelzinho. Não é nada um papelzão. Ela não é a principal, ela não é a segunda principal, ela não é a terceira principal, ela é uma coadjuvante da novela. Mas venderam como protagonista, meu bem, quantos né? seguidores a mulher tem? Muitos seguidores, é milhões. Milhões, né? Uhum, milhões de seguidores. E hoje em dia é o mal da nossa televisão. É isso, está todo mundo pensando em conquistar seguidores. Seguidor, gente, a gente compra. Tem gente que compra seguidor. É verdade, verdade. Então não é que a pessoa... Eles têm seguidor da Tailândia. O que eles foram fazer na Tailândia? Ai, não é irmão, muito boa. Eu prefiro ficar com meus 407 mil que eu tenho. Eu também. Né? Eu também, eu não do tenho que muito pegar, não. Ter 12 milhões, 15 milhões, ou seja, gastar a minha coitada da minha bufunfa pra comprar
tailandês para me comprar seguir. Comprar amigo não dá, a gente tem que fazer amigo, né? É verdade? Não é, é isso. Vamos para a próxima aqui agora. Vamos lá. É, debandada de estrelas da Globo vira bom negócio para a concorrência. Olha lá. Agora, culpada de quem é? Quem é a culpada? Quem é a culpada? A Plim Plim. A Plim Plim é a culpada? Eu não sei o que aconteceu na cabeça dos diretores da Globo, que eles acham que, por exemplo, Glória Menezes não tem mais solução, que Laura Cardoso não tem mais solução, que os atores mais idosos, que deveriam ser patrimônio daquela emissora, gente que deu sangue, que trabalhou de graça no começo da fundação da emissora, anos se dedicando àquela emissora, botando o nome da emissora lá em cima, ser tratado feito um cachorro. Você tá velho? Vai embora, não queremos mais você. É, triste. Né? Lima Duarte, vai, tá com mais de 80, vai pra lá. Ari Fontoura, vai pra lá. Tarcísio Meira, vai pra lá. Então, eu acho que pode falar Globo? Pode. Eu acho que a Globo está equivocada. Se essas pessoas que foram mandadas embora do elenco da emissora morassem nos Estados Unidos, morassem no Japão ou em algum lugar da Europa, eles seriam reverenciados como deuses vivos, patrimônio vivo, tesouro nacional. Aqui não, aqui você envelhece e você acaba para a vida. Eles podiam ganhar metade? Podia, mas dentro do limite deles, agora mandar embora. É, triste, né? Ô, mama, agora uma pergunta mais íntima aqui de você. Olha que pergunta íntima, eu respondo. Eu vou fazer agora a fofoca da sua vida agora. Ih, pode fazer. A fofoqueira agora sou eu. Vai. Sério que você ficou 40 anos sem namorar? 40 anos sem sexo? Eu fiquei. Mentira! Não, então, acredito. O que eu posso fazer se você acredita? Não, eu fiquei sim. Mas fiquei. Nada? Mas nem, tipo assim, sozinha? Tipo, ah, meu sozinha, bem, aí sim. Também já é demais, né? Tô falando se sem ter companhia. Sem ter companhia 40 anos? Mas 40 por qual anos, motivo? Sabe por quê? Você tava celibato ali? O que acontecia? Não, celibato. Teve beijinho, teve amassinho, teve... Mas nada que fosse... Uma coisa mais íntima, o sexo em si. Sexo em si, não tinha, não tinha. Não tinha, fiquei, mas por quê? Uma fiquei opção porque sua? Eu precisei... Primeiro, eu engordei muito. Eu me achava horrorosa. Ou seja, fiquei tímida comigo mesma. E outra, porque eu comecei a sublimar esse lado, porque eu precisava cuidar da minha mãe, dos meus irmãos, né? Precisava focar um pouco na minha carreira. E esse tempo todo, eu não fui, não tive trauma, não tive nenhum problema. Até quando eu cheguei aos 67, 68, eu tô com 73 agora. Aí eu falei, gente, será que eu vou morrer invicta? Não. Aí eu passei a utilizar as formas que eu conseguia. E fiquei, tô feliz. E você tá namorando agora? Eu namoro com 8. 8? 8? É, eu tenho 8 crushes. 8 crushes? Nossa, 8. Não, atualmente? Não é todo ao mesmo tempo. Mas você vai no aplicativo? Não, não uso aplicativo não, meu bem. E onde que você bem, acha não? Esse povo todo aí? Tem gente que não tá achando nenhum cachorro não, pra puxar alguns, pelo rabo? Alguns crushes são... são... Ah, é o Aquare ali? Ei, mama, o Aquare? É, no Aquarezinho. Mas também já... Eu tenho meus crushes que são meus namoradinhos, que são amigos. Eu tenho um namoradinho oficial, né? E o resto é tudo crush. E ai, que bom, né, que você tá feliz. Então você tá ótima. Eu sou uma pessoa feliz. Que ótima, tá feliz. Sou uma pessoa feliz. Eu não tenho uma profusão de milhares de amigos, mas os amigos que eu tenho, que eu gosto e eu faço e eu me reúno sempre. Sou feliz porque estou fazendo o que eu gosto, que é televisão. Que ótimo. Estou feliz porque comecei uma profissão nova, que agora sou diretora de teatro. Ai, que linda! Já estou dirigindo uma peça. Tá com uma peça dirigindo, né? Miss Brasil sou eu. Olha! No Teatro West Plaza, toda quinta, às 21 horas. Vamos lá conferir, hein, gente? Viva o teatro! Quero você lá um dia para fazer a eleição da Miss Brasil. Você vai ser júri.
Ai, adorei, adorei. Fala pro seu amigo que ele também. Tá. Ô, mama, e você tá falando assim que tem muitos amigos, né? E tem pessoas muito especiais que fizeram questão de mandar mensagem pra você. Olha a surpresa, roda aí. Oi, mama. Nas nossas conversas longas, sempre bem-humoradas e quase que diárias, eu aprendi a admirar a tua garra pela vida, a facilidade com que você consegue contornar os teus problemas, por mais sérios que eles possam parecer. Eu te desejo muita saúde e um enorme sucesso nas tuas empreitadas e nos teus projetos. E haja o que houver, com certeza nós sempre estaremos juntos para o que der e vier. Falar da mamãe Bruschetta é falar de uma irmã. Uma irmã que eu tenho um carinho imenso, que é minha amiga há 40 anos. E é um carinho imenso. A gente se mistura várias vezes na vida. Fomos confundidos várias vezes. É verdade, né? E isso me dá imenso prazer. Porque eu amo a mama. Acho uma pessoa de caráter, uma pessoa que sabe o que quer da vida, uma pessoa resolvida e uma pessoa muito, muito feliz, né? E uma guerreira, principalmente uma guerreira. Passar aqui para falar da mama é como se eu estivesse falando da minha mãe, da minha irmã, da pessoa que está sempre comigo, tanto nas horas boas quanto nas horas difíceis. E mama, o que eu aprendi com você nesses 6 anos trabalhando junto com você foi que a gente tem que ter o espírito sempre jovem, a gente tem que ter o alto astral sempre lá em cima, porque você, mesmo nas horas tão difíceis da sua vida, que foi quando você enfrentou o câncer, eu nunca vi você desabar, eu nunca vi você murmurar, eu nunca vi você jogar negatividades para o universo para que ele jogasse para você de novo também. Então, mama, desejo pra você que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é, esse ser humano incrível. A gente teve o privilégio e temos o privilégio de acompanhar a mama até hoje, desde o seu diagnóstico, né, Jorge? Exato. E o qual ela vem evoluindo muito bem no tratamento e uma luta constante aí ao nosso lado. Um prazer cuidar da senhora. Acho que todo mundo conhece a mama em momentos felizes e eventualmente a gente, né, faz parte da vida das pessoas em situações mais difíceis, mas certamente a mama nunca perdeu o bom humor, a força, a garra, em nenhum momento. E durante o processo de cirurgia, quimio e radioterapia, ela soube passar, né, com muita dignidade e transmitindo pra gente uma sensação de luta e de batalha muito forte, não sei, Jorge, fala. Forte e leve, né, de encarar o diagnóstico e perseverante aí na busca da sua cura o tempo todo, que a senhora tenha muita saúde e muito tempo ainda ao nosso lado. Tô longe, mas eu tô bem pertinho de você, tá bom? Para recordar só uma passagem que a gente teve, que eu lembro até hoje, quando você pegava os tijolos de parede e ia desenhar lá na rua, né? E a gente ficava olhando lá do quintal da mãe. Essa é uma saudade muito grande que eu tenho de você. Um beijo, sucesso, mama. Fica com Deus. Passando aqui para te deixar aqui meus parabéns por essa homenagem que você tanto merece. E sou grato por tudo, né? Acho que não preciso nem falar da gratidão que eu tenho por você. Te amo muito e parabéns por essa homenagem, tá bom? Você merece muito, você merece o mundo. Te amo muito e obrigado por tudo, tá bom? Um beijão e fica com Deus. Você sabe... Você sabe que algumas imagens vieram aqui na minha cabeça, como a minha irmã falou. Eu, quando era pequena, eu tinha o quê? 10 anos. Eu descobri o meu... Falei para você que eu tinha um gosto artístico meio diferente do pessoal da minha avenida, da minha rua, da minha casa. Eu catava tijolo, que eu sempre gostei muito de desenhar. Eu catava tijolo e ia fazer umas figuras imensas no asfalto de casa. E ficava um monte de gente assistindo, fazia bailarina, super-homens, Batman. E essa infância foi muito feliz. Pobre, mas feliz. Pobre e feliz. É. A gente vê os meus amigos, tipo o Paulinho, que nós temos
uma convivência muito boa, eu e ele. A gente se fala diariamente. Ele é uma pessoa competentíssima, um assessor de imprensa maravilhoso. Olha, que legal. Foi assessor de muita gente, tipo Bibi Ferreira. Tem o Thiago, que foi meu cuidador e agora é meu assessor. É, os meus médicos, que me incentivam e que me tratam, quem me dá a vida. É, e o meu sobrinho, que é meu filho, que eu crio como filho. Ele é meu filho. Então, essas pessoas são tão importantes na minha vida. Fiquei muito feliz de ter esse povo aqui. Obrigado. Ô, mama, a gente vai discutir agora sobre... Agora vai borrar tudo. Tem um lencinho aqui, acho que eu pedi pra colocar um lencinho aqui pra você, ó. Ah, é porque eu tava precisando. É, tava precisando. É a emoção mesmo, né? Quando você se recupera aí, eu vou chamar os nossos convidados pra gente debater. Hoje a gente vai falar de sonhos, tá? Um assunto muito gostoso, né, gente? Vamos chamar essa cantora maravilhosa, Marina Elali, Bela Moraes, Habibi! Wanderson de Souza, que é consultora de astrologia, e Valentina Francavilla, que é atriz. Gente, que maravilhosa! Nossa, que linda! Olha, gente, olha que espetáculo! Me emocionei, hein, com você! Que pra, pro seu programa, né? Maravilhosa! Não, lindona! Esse programa aqui... Obrigada! Tudo bem? Lindona! Vem pra cá. Obrigada, meu amor. Meu Deus, quanto tempo! Quantas manhãs, né, que a gente fazia? Você fazia programa comigo ao vivo, claro. Você lembra? Vai, por favor. Vai ler minha mão? Que lindo isso tudo que aconteceu com você. Não é demais? Dani, que delícia. Gente, quanto tempo que a gente quanto não se vê, né? Auditório, que delícia. Tava tá aqui com saudade, volta. Por favor, sente-se. Nossa, faz muito tempo, né? Caramba! É verdade. Mas eu acho que nesse tempo você melhorou. Você tá tão mais bonita. Você tá muito mais brilhante. Ah, são seus olhos, vai. Ah, que é isso, Dani? Ah, que é isso? Não, os olhos não. Os olhos, no meu caso, seria os olhos mesmo. Mas eu não preciso. Não, não é olho não. Não é olho não, é tá merecimento. Obrigada, Bela. Você é linda pessoalmente. É. Impressionante. Obrigada, Valentina. Gente, vocês não têm ideia, ela é muito bonita. Obrigada, meu amor. Bom, a gente vai falar de sonho, né? Com certeza. E eu só já, eu queria puxar com a mama aqui mesmo, porque foi através de um sonho, acho que da Lívia Andrade, não foi, mama? Que ela falou, não foi através de um sonho que ela descobriu, que falou pra você, mama, vai fazer seus exames, vai cuidar da sua ela saúde. Ela sempre falou, e ela também fez isso com o Léo Dias. Com o Léo Dias. O Léo Dias, o sonho que ela teve, ela falou, Léo Dias, vai cuidar aqui da tua coisa. Aí ele que foi. É. Olha só. E esses sonhos como que fala? Premonitórios, assim. Isso, às vezes, acontece com diversas pessoas, né? Que sonha e acontece. Por exemplo, comigo já aconteceu, com todo mundo. Com todo mundo. É que a gente, quando sonha, é tão intenso que quando você acorda, você, se você não registra, se você não conta para alguém, você esquece, porque o dia tem muita coisa que rola e você não fica muito ligado. Agora, premonição, por isso que eu falo, sonhou, tem que prestar atenção. Porque se você acordou lembrando do sonho, alguma mensagem importante tem aí. Anota, né? Anota. Conta pra alguém. Eu perdi muito sonho assim. Porque tem significado, lembra, às vezes, o sonho, né? É, às vezes tem um significado. Eu tive mama? Um sonho, não sei se você vai decifrar. Vamos Qual lá. É Posso mostrar sonho? O meu sonho? Por favor. Posso falar? Eu sonhei que eu estava entrando numa casa, e nunca mais saiu da minha cabeça esse sonho. E eu entrei numa espécie de quartinho, que seria um banheiro. Certo. Que tinha uma pessoa sentada numa privada. E do lado em frente tinha uma máscara dessas de carnaval. Sabe que nem tem aquelas máscaras que enfia na cabeça, que tem um pano e tal? Sim. Jogada no chão. De repente a pessoa olhava para mim, ria muito, saía. Porque ela não estava despida, estava vestida, saía. E eu saía atrás e eu encontrava num corredor outras pessoas que falavam. E eu não sabia onde eu estava. Esse é um sonho. Ok. Outro sonho que eu tive também, que esse era mais sensorial. Eu sonhei que eu estava dormindo, eu sonhando que estava na cama, deitada. E aí uma mão me punha assim no ombro e me chamava. Né? Certo. E eu senti um perfume. Um perfume Uau. Muito conhecido. Certo. E era minha mãe.
Olha, que bonito. E a minha mãe chamava Rosa e ela usava água de rosa. E era minha mãe. Mas eu sentia o calor da mão. Ela era viva na época? Não, já era morta. Ah, então era realmente um contato que você teve com uma outra dimensão. Esse outro sonho, eu não sei o que era. Mas o teu primeiro sonho é muito interessante, porque sonhar com um banheiro significa algo que a gente guarda muito lá dentro, que a gente não quer comentar com uma outra pessoa. Todo mundo vai, mas ninguém comenta. É uma coisa muito particular. E a máscara? A máscara tem a ver com a descoberta de uma outra personalidade, uma personalidade muito mais artística, muito mais alegre, muito mais divertida. Uma nova personagem, talvez, claro. Né? Então já era algo, mama, que você já estava preparando desde a época que você sonhava. E de ser nova, de ser diretora. De ser diretora. Então, ó, eu já estou decifrando aqui. Diretora de teatro. Claro. Certo? Diretora de teatro com uma máscara que remete ao teatro. E as pessoas encontrando no corredor, são pessoas, o público que vai assistir a peça maravilhosa. Olha, você tá vendo? Olhei. É isso aí. Decifrou. Desvendei o seu sonho. Será que ela não ia dublar cantora, assim? Você não queria fazer um momento, Marinella Ali? Não. Claro, meu bem, você sabe que eu te amo desde o tempo que Lisandra Brunelli era muito parecida com você, né? Eu te amo muito também, viu? Fala, meu amor, saudade de você. Também, faz muito tempo que a gente não se vê, meu Deus do céu. E continua linda, né, gente? Maravilhosa. E a voz, depois você vai cantar pra nós, hein? Sim, senhora. Quero ver se eu tô sonhando ou não, se é, meu Deus. Você tem algum sonho, algum pesadelo, alguma coisa que te marcou aqui pra gente debater? Eu achei interessante isso que você falou. Eu nunca me lembro dos meus sonhos, porque eu acho que realmente eu já acordo, ainda mais agora a mãe, eu já acordo naquela correria. Com certeza. E não presta atenção. Mas aí você está falando de pessoas que já se foram. Eu sonho bastante com pessoas que já se foram. Então isso é realmente um contato? É um contato, é uma forma também de você vibrar com carinho, né? Porque se você lembrou daquela pessoa pelo seu inconsciente, significa que foi alguém muito importante em sua vida mesmo. Bela, e é verdade que você sonha muito com criança, assim? Como que é? Eu sou recém-casada, a Dani estava lá no meu casamento. Quando você casa, a coisa que mais te perguntam é quando vem os babies? Aliás, é uma encheção de saco. E quando vem o primeiro, começa todo mundo. Tá precisando do irmãozinho, do irmãozinho. Exatamente. Acho que é a coisa que eu mais escuto. É. E aí, a minha mãe sempre me disse que ela sonhava comigo, né, antes de eu nascer. E aí, eu comecei a sonhar com um bebezinho, uma menininha. Eu me vejo grávida dela, vejo ela brincando. Mas hoje foi muito curioso. A minha melhor amiga, ela tá assistindo, ela vai dar risada em casa. Essa noite eu sonhei, mas foi um sonho muito nítido, que a minha melhor amiga tava grávida. E a gente saía juntos, ela falava que ela precisava passar no mercado, e ela pegava uma fralda de bebê. E aí eu ficava olhando pra cara dela assim, você tem alguma coisa pra me contar? Ela levantava a blusa e me mostrava a barriguinha de grávida. Mas foi muito nítido, muito nítido. Depois eu vi ela dando presente pro marido dela, contando da gravidez, me chamando para ser madrinha. Foi toda uma história, assim, foi muito nítido. Tanto que eu acordei já ligando para ela e contando tudo. Eu falei, você tem certeza que você não tem nada para me contar? Mas vocês duas não estão grávidas? Não, nem tem como. Olha, tá chegando. Eu e a minha melhor amiga. Do céu. Olha só, vou te falar uma coisa, Bela. Eu e a minha melhor amiga, nós engravidamos de menina. Ela é menina e eu menina. Na mesma época, nossas filhas nasceram 15 dias de diferença. A gente sempre fala que a gente tem que engravidar juntas para as nossas filhas também serem melhores amigas. E eu sonhava muito também. As suas filhas já estão olhando para debaixo das pernas, não? Não. Sabe o que faz assim? A criança... É isso daí, é um sinal muito forte. Não, mas eu não tenho filho ainda. É um sinal muito forte. Ela não tem filho ainda. Ah, eu tenho. Ela não tem. Eu tenho dois cachorros, serve. Ah, se o cachorro ficar com a bunda para cima, pronto. Ah, meu Deus. Valentina, e você? Você tem algum sonho? Dani, você não sabe. Quando me falaram que a pauta era de sonho, eu falei, meu Deus, como eu amo esse assunto. Olha que engraçado, eu tenho um filho, quando eu engravidei dele, eu falei, é menina, o pessoal é menina, eu já tenho nome, é menina, já estava organizando. E eu tive um sonho, tudo azul, o quarto todo azul, era tudo azul. Eu falei, não, é menina, eu sonhei tudo azul, é um sonho. Fui pegar, fiz aquele exame de sangue, fui pegar, tava menino. E outra coisa, olha que interessante, eu participei de um programa que a gente ficava confinado. Uhum. E eu me sentia muito culpada, porque eu tinha abandonado, eu tinha deixado meu filho de 2 anos. Meu Deus, eu fiquei confinada tanto tempo. Toda noite,
toda noite. Eu chorava, eu chorava. Toda noite eu sonhava, olha que estranho, com alguma coisa que eu estava abandonando ele. Eu nunca vou esquecer. Faz um ano isso. Eu sonhei com um berço no meio de um oceano, com ondas enormes. Meu Deus. E a onda pegava o berço e ela arrancava o berço com tudo. Olha que loucura, quanta culpa que você estava sentindo. Não era? Olha como inconsciente. Ele, às vezes, isso é a culpa, isso significa culpa. De uma certa forma, é culpa, porque ela via no oceano. O que é o oceano? A nossa cabeça, um berço, o filho dela. A onda que vinha e tirava o filho. Por quê? Porque ela não pôde lutar contra essa onda. Foi um convite, foi uma proposta muito boa, que ela não podia dizer não. Ai, que lindo, me arrepiei agora. Você não podia dizer não. E aí, só que você se culpava. Então, deve ter sido bem difícil. Nossa, eu imagino. Ficar confinada, meu Deus do céu. Olha, o pessoal da rua também quer saber dos sonhos aqui. Vamos colocar a primeira pergunta pra gente debater? Roda aí. Como saber se um sonho é uma premonição? E aí? Ah, isso daí que como, é uma coisa muito confusa. Como que vai saber? Por exemplo, na história, por exemplo, da mama. Normalmente, Dani, o sonho premonitório, ele é rápido. É uma coisa que, vamos dizer, você sonha de manhã... E a tendência é que em 24 horas você já tenha alguma dica se ele vai acontecer ou não. Mas muitas vezes o seu metabolismo, não apenas o metabolismo do corpo, mas o seu metabolismo psíquico é lento. Então aquele sonho só vai ter uma resposta um ano depois, dois anos depois. Então o que, que a gente pode dizer? Anote o sonho, guarde para ver se ele funciona. Aí muita gente fala, mas quanto tempo eu guardo? Eu falo, olha, se a gente for pensar na Bíblia, a Bíblia fala tudo em termos de 40 dias, 40 anos. Então você guarda por 40 dias. Se vier algum toque, legal, o sonho valeu. Se não, esquece, parte para outra. Olha, porque... parte para outra. Por exemplo, comigo aconteceu isso. O meu aconteceu na hora que aconteceu. Olha que louco. Por exemplo, eu sonhei uma vez, foi muito terrível esse sonho. Eu sonhei com um helicóptero batendo numa montanha, pegando fogo, assim. E eu acordei, assim, desesperada. Falei pro meu marido, falei, meu Deus, eu sonhei com um helicóptero batendo no morro. Era um morro aqui atrás de casa, pegando fogo, não sei o quê. Ele, não, calma, não sei o quê, tal, tal. Daqui a pouco começa a notícia. O helicóptero sumiu, não sei o quê, tal, tal, tal. Aí quando fez a perícia, a hora que eu acordei, era umas 8 e pouquinho. Aconteceu exatamente no mesmo horário, aquele acidente e tal. Meu Deus. Foi uma isso coisa é um sonho que até hoje isso me pegou muito. Porque isso é um sonho de verdade, premonitório. Isso pode acontecer mais vezes? Pode, claro, porque isso daí é um talento que você tem. Qual que é a pergunta da nossa lindona aí? Érica, você que vai fazer a pergunta, Érica, qual que é a sua pergunta? Sim, boa noite, Dani. Eu gostaria de saber por que algumas pessoas lembram dos seus sonhos e outras não? Tem muito isso, né? Tem verdade. Muito uma isso, boa Dani, pergunta, verdade. Hein, Érica? Ou então lembra só de uma parte do Ou lembra só de uma parte. Na verdade, nós deveríamos lembrar de tudo. O problema é que, dependendo do seu grau de ansiedade, seu grau de estresse, de nervosismo, você acaba esquecendo. E quando a gente vai contar o sonho para alguém, mesmo que a gente não queira, a gente edita o sonho, né? Você conta as partes mais bonitas, as coisas mais cabeludas e feias, você pula. Mas tá ali, o sonho tá ali. Então, o ideal seria que a gente lembrasse de tudo. Agora, tem gente que tem essa dificuldade. Talvez seja necessário fazer uma espécie de treino de memória. Posso contar uma história? Fala. Bizarra, parece mentira, mas é verdade. Ah. Eu estava indo viajar, eu sonhei que o meu avião, de medo, sabe? Quando o medo, que o meu avião tinha caído. Ok, falei, não, ah, eu sonho. Isso também, essa semana passada. Eu sonho, tô com medo, vamos, vai, Valentina, ser forte. Entrei no avião. Parece mentira. Quando tava aí, levanta uma mulher. Eu vou sair daqui, que esse avião vai cair agora. O que vocês fariam? E ela junto falei, com ela. Eu falei, Deus, eu levanto, eu levanto, ou eu fico, senhor? Alguém me dá uma luz, Dani. E eu fiquei, te juro. Eu fiquei 5 minutos assim, meu Deus do céu, eu acho que eu vou junto. Eu vou junto, eu falei. Mas não, se for minha hora, eu vou. Eu fui o voo inteiro escrevendo uma carta pra minha família. Escrevendo. Peguei guardanapo e comecei a escrever. Nanana. E eu cheguei e tô viva. Tô aqui. Meu Deus, gente, agora você falando disso... Mas isso foi real mesmo. Real, de real. Você falar isso, eu lembrei de uma coisa que aconteceu semana passada e tem a ver com avião. Olha que coisa. Eu sonhei que eu estava dentro de um avião, avião comercial. Eu estava, tipo, quase na última, bem lá no fundo.
na janela direita e eu tava olhando verde, tudo ali e tal. E de repente eu fui vendo que o avião ia cair. E aí eu lembro que eu coloquei a mão assim na mesinha e segurei assim, falei assim, nossa, pra meio que, pra não dar um tranco ali, não bater a cabeça. E aí eu vi a montanha, né, e tal. E aí, de repente, o avião caiu e fez um pouso no meio do mato, assim, num negócio. E na hora que pousou, te juro, aí foi muito emocionante, porque eu acordei até chorando. Entra uma voz e fala, eu sou Deus, você é minha filha. A minha filha está dentro desse avião e nada de ruim vai acontecer com que ela. Que lindo, Na hora, olha... Na hora, assim, as pessoas começaram a chorar, todo mundo começou a olhar pra mim, que não sei o que, tipo assim, Deus existe, não sei o que, mas assim, voz, assim, foi uma coisa, assim, sublime, eu nunca senti isso na minha vida. Que lindo, que momento bonito e da sua vida. E o que quer dizer isso? Porque ela falou o negócio do avião que caiu, normalmente, eu já falei, meu Deus do céu. Normalmente, o avião, quando ele vai cair, significa que nós estamos vivendo uma situação que nós vamos ter que abrir mão. Entendi. Ou a gente vai ter que sair do emprego, ou vai ter que largar do relacionamento, ou vai ter que mudar da cidade. Você vai ter que ir embora de alguma maneira e você não quer. E você não quer. Quando ele cai, significa que você vai ter que abrir mão de qualquer maneira, com machucado ou sem machucado. Mas no teu caso, ele pousou. Então foi algo que quando parecia que ia dar tudo errado... Deu tudo certo. Tem uma lindona ali também querendo saber do sonho, né? Fernanda, qual que é a sua pergunta? O que você tem sonhado, menina? Boa noite, Dani. meu namorado já sonhou várias vezes eu traindo ele. Tem algum motivo, algum significado? E aí? Pois é, Dani, pois é. Fernanda, o que eu posso te dizer é uma coisa seguinte. Você gosta bastante dele? Sabe por que essa pergunta? Por quê? Porque esse tipo de sonho, Dani, só rola quando... A pessoa por exemplo, insegura? É ele que sonha, não é ela. É ele que sonha. Então, ele acha que ela é um caminhão grande demais pra ele. Que ela é bonita demais. Ele é um inseguro. É um inseguro. Entendeu? E ela é linda mesmo. É muita areia pro caminhão dele. Então ele fica com medo de qualquer outro bonitão apareça e leve a morena embora. Por isso que você tem que gostar bastante dele, porque senão você vai acabar indo embora mesmo. Vai acabar indo embora, então. Nossa, coitado, imagina. Assistindo Sensacional agora, ouvindo uma história dessa, hein? Meu Deus do céu. Marilda tem uma pergunta, né, Marilda? Boa noite, Dani. Boa noite, lindona. Eu tenho sonhado várias vezes com uma cobra me picando. Qual o significado? É, isso daí não posso é complicado. Sonhar com cobra. Não. Freud explica. Eu sonho com cobra. Pela análise de Freud, pela análise psicanalítica e tal, isso tem a ver com a parte sexual da vida. É verdade. Tem a ver, de alguma maneira, ou tá fazendo falta, ou tem demais, ou não tá muito na praça. A cobra tá ali, né? Tá complicadinho. Mas também tem a ver com vingança. Com... Nossa, mas por outro lado... E olha o pescoço dela, tá com um negócio... Ah, não, é uma cor de onça, né? Eu achei que era uma cor de cobra. Eu falei assim, nossa, aí eu achei que a cobra tá no pescoço, né, ali? Ô, Dani, eu fiquei muito curiosa sobre a questão das pessoas que já se foram. Porque acontece muito, eu sonho muito com pessoas que se foram. E eu já tive sonhos bons e sonhos ruins. Já tive sonhos, por exemplo, de ver a minha avó feliz, que já se foi, ou a minha tia. Mas ai, de uma que pessoa lindo. Que já trabalhou comigo, de ter um sonho muito ruim. A pessoa estava suja, a pessoa estava triste, a pessoa estava mal. E aí eu fiquei preocupada. Isso significa alguma coisa? Claro, porque pessoas que estão bem, alegres, sorridentes em teu sonho, significa que a energia delas está boa. Então elas já estão num lugar mais de luz, de luz, mais de paz. Quando tá suja, tá doente, tá chateada, tá deprimida, é porque tá precisando de um pouquinho de força. Então nessas horas, uma oração, uma velinha, sim, tal, ajuda bastante. Isso porque se aplica. Luz sempre é bom. Envia luz, sim, mande luz para elas. Para todas as isso pessoas. Isso se aplica. Mande muita obrigada, luz. Obrigada pela aula, né? Nossa, né? Não é? Ai, desculpa, querida. Tem mais uma pergunta, roda aí. Sonho sempre que estou caindo. O que isso significa? Aí a gente até faz um negócio assim, né? É, porque essa história que você tá... Normalmente, é porque a gente tá muito cansado. Tá muito estressado, trabalhou muito, fez muita coisa. Então, quando você relaxa mesmo, parece que descolou a alma do corpo.
Então, no fundo, o que ela tá precisando? De um bom relax, sabe? Dar uma descansada boa, dormir bem, namorar bastante, comer bem. Relaxar. Isso tudo é bom pra vida. Isso tudo é muito bom pra vida. Bom, eu tenho um sonho que eu tive, acho que ontem, sonhei com muitas moscas. Elas estavam tipo ali. Só que quando elas me viam, elas vinham me perseguir. Aí eu corria delas. E elas tentavam, sabe, tipo, brincando de pique-esconde? Você esconde, vem e tal. Aí, o que aconteceu? Aí eu sonhei que eu tava, inclusive, no meu camarim. E aí eu entrava dentro do banheiro e aí elas tentavam passar por debaixo, assim, da porta. Tipo, ah, você tá aí? Tipo, vou passar por debaixo e tal. Aí, o que eu fiz? Aí tinha, tipo, um pote. Aí eu enchi d'água e comecei a jogar nelas, assim, água. Comecei a jogar, sai daqui! E aí elas meio que caíam, assim, meio que vinham pra cima de mim, não me senti picando, nada assim, mas vinham pra cima de mim. É. Que é isso? Normalmente, Dani, sonhar com mosca significa o quê? Comentários, críticas, energias ruins. Ai, que horror, tá amarrado. Que querem chegar perto da gente. Aham, sim. Por isso que eu perguntei se estava perto de você. Elas porque vinham, o ruim é quando já tá em cima da gente. Enquanto tá separado, não tem tanto problema. Porque o teu próprio sonho já deu a dica de como você limpar. Então você vai ter que passar água mesmo no teu camarim, mas água com sal. Água com sal? Com sal. Para cada litro, você põe uma colher de sopa de sal e pede. Espirra, passa um pano, porque ela viu que queriam entrar por baixo da porta. Isso daí significa o quê? Que estão falando por trás de você. Olha. Ninguém teve coragem de chegar e falar diretamente e falar na frente a você. Então, mosca é uma coisa que a gente tem que ter cuidado. Se você falasse, não, sonhei com mosca branca ou mosca dourada, aí já são notícias boas que vão chegar. Eu não sei qual que é o coletivo de muitas moscas, mas, assim, eram várias, muitas. É. Então, é aquela história. Juntas. Você tem que rapidamente fazer isso para afastar toda essa energia e, nas suas orações, pedir por proteção. Entendi, tá. Lindona, tem mais uma, tem uma pergunta pra gente? Boa noite, Dani. Ô, Shirley, boa noite. Qual o significado quando você está sonhando, mas parece que está acordado, mas não consegue se mexer? Ai, é horrível isso. É horrível. Eu já tive, horrível. Isso é horrível. Horrível. E eu já senti até passando a mão em mim esse negócio. Eu também, Dani. Da minha também. Mãe foi assim, né? Não, mas o meu tentando fazer outras coisas, Eu sei, entendi. É horrível, horrível. Então, é horrível, porque isso daí normalmente tem a ver com repressão. A gente, sabe, reprime, guarda, esconde uma coisa da gente mesmo. Então, você acorda, você tem consciência, você sabe que aquilo está acontecendo na vida, mas você não tem coragem de tomar uma atitude. Tem uma mosca aqui que não sai daqui, eu juro. Para, pelo amor de Deus, não, Marina. Eu falei para ela, na hora que você falou da mosca... Essa é do bem. Então, tem uma mosca aqui, ó. Dani, já faz Deus, você falou em cima. Ô, Bela, o que você ia falar, Bela? Eu tenho um sonho, que nem a Marina falou que ela sonha com pessoas que já desencarnaram e tal. Eu sonho muito com o meu cachorrinho. Eu tive um cachorrinho que eu ganhei, ele tinha 9 anos e ele morreu, eu já tinha 23. Então, ele cresceu comigo. E ele morreu, lógico, de velhice, porque ele tinha 14 anos, mas ele teve falência renal, então ele sofreu muito no final da vida dele. E eu sempre sonho que ele tá chegando em casa, são de cenários diferentes, já sonhei que ele tava chegando na casa da praia, na casa da minha avó, na minha casa. Mas ele sempre chega em dia de chuva, ele chega molhado, e ele não chega bem, ele chega doente. Nossa, e eu acordo forte, muito triste, né? Eu choro. Tadinho. Nossa. É porque o fim dele foi muito duro, né? Foi, é bem difícil. E ele também era muito ligado em você. Sim. Então, o que é mais interessante seria... Você tem uma foto dele, alguma coisa? Tenho no meu celular. Põe num porta-retrato e põe sempre ali do lado, sei lá, uma florzinha, uns pés dele. Mesmo que já tenha passado muito tempo, mas um dia que você estiver calma, tranquila, você lembra dele... Conversa com ele, diz que ele pode ir embora, que ele vai ser sempre querido, que você vai ter sempre ele no coração, você vai cuidar dele, que ele não vai mais passar por essa situação nunca mais. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Nossa, é isso aí. Deu vontade de chorar. É isso aí. Ah, linda. Tem mais uma pergunta?
Olá, gente. Oi, primeiramente, Ana, tudo noite. Bem? Gostei, Ana, tá animada. Super animada, ainda mais com a Mama Brusqueta, né? De falando dos 8 crushes, eu quero saber que aplicativo que é esse, viu? Que eu quero também ter os meus contatinhos. Bom, gente, a minha dúvida é o seguinte: às vezes eu sonho com água limpa, tem noites que eu sonho com água suja, tem alguma coisa a ver, se não tem nada a ver? Essa que é a minha dúvida. Claro que tem a ver. Água limpa é sempre notícia boa que vai chegar. Ai, você vai ter uma grande boa. Alegria na sua casa. Dinheiro vai chegar, uma notícia Oba! Realmente boa. Tô precisando sonhar com água limpa, então. Agora, com água suja é o contrário. Problemas que vão chegar. Eita. Dificuldades que você vai ter que enfrentar. E não adianta só oração, não. Você vai ter que mudar os móveis de lugar na sua casa. Por quê? Aí vocês vão dizer, mas o que tem a ver uma coisa com a outra? Dependendo de como a gente dispõe os móveis, as energias fazem um determinado caminho. E se a gente sonha que na nossa casa está chegando água suja, é porque a energia da casa não está boa. Então a gente muda as coisas de lugar. Não é preciso mudar de casa ou jogar a mobília fora. Muda essa mesa, põe naquele canto, o sofá põe de uma outra maneira. Olha só. Então, com isso, você cria um astral novo, uma energia nova, e aí a água ficará limpa, com toda certeza. Que bom, hein? Depois vem aqui contar pra gente, hein? Ai, gente, você acredita que o nosso tempo acabou? Mas a boa notícia... Não, a Marina vai cantar pra gente, com essa voz linda de viver. Mas eu queria agradecer a sua presença aqui, eu tava com saudade. Ah, Dani, eu tava com muita saudade sua. Também, viu? É sempre uma delícia trabalhar com você. Volte mais vezes aqui pra gente. Tá, basta você chamar, eu virei com a maior alegria, porque, olha, ficar junto de você só traz boa sorte. Ah, dá seu contato, bonitinho. Dá seu contato. Dani, bonitinho. Será que ele vai dar o contato dele pra gente? Eu quero Lógico perguntar que tanta coisa. Vai sim. Valentina, também muito obrigada. Dani, lindona. Posso te falar uma coisa? Sim. Você é muito linda e você tem uma coisa que você precisa saber. Você tem uma energia muito gostosa. Ai, obrigada, Dani, você traz uma energia do bem. Eu tô, não tô falando pra... Porque eu tô aqui. Eu tô sentindo, você traz uma energia tão do bem. Ai, todo sucesso do mundo pra você. Obrigada pelo convite. Eu que agradeço, viu? Volte mais muito vezes. Muito obrigada, aqui com, a gente, com certeza. Viu? Que linda, né, gente? Por isso que ela vê Deus até no sonho, né? Escuta, né, Dani? Bonitinha, Mama, você também foi demais aqui com a obrigado gente hoje, pelo viu? Obrigado pelo convite. Amo essa casa também, que sempre me recebeu muito bem. E quero todos vocês lá no meu teatro, tá? Bora pro teatro. Bela, muito obrigada também pela sua obrigada presença aqui, eu. Viu? Eu. É a primeira vez que a gente para assim, em conversa, porque todas as vezes que eu encontro a Dani é em alguma festa, eu vou falar que a Dani sempre é a pessoa mais animada da festa. No meu casamento, só dava ela na pista de dança. Maravilhosa. Ai, é muito bom, né, viver, né? A gente tem que aproveitar sim, a vida, né? Sim, ai, eu adoro dançar, é uma coisa que eu amo. Bora cantar pra gente, essa maravilhosa? Bora. Olha que linda com esse vestido, gente. Tá muito linda. Geraldo Couto, nosso amigo. Ah, linda, olha.
scrub.